Então beleza, joga, cheio. Eles fazem aqui pra me ver melhor. Soltei. Right, yeah. Who the fuck else sounds like this? Hey, my music different, I'm right. I don't give a fuck. Fala galera! Fala galera, beleza? Meu nome é Lucas, pra quem não conhece. Eu sou amigo do Rony, faço parte aqui da família dele também. Pra você que não faz parte ainda, mal começou o vídeo, mas pra você que não faz parte ainda da família Gang House, se inscreve no canal do Rony, ajuda ele a bater a meta dele do ano, que é 10 mil inscritos. E vamos lá. Bom, o vídeo de hoje, galera, eu tô aqui no canal do Rony hoje, tô roubando o canal dele hoje, por quê? Pra quem são raiz do canal do Rony, sabe que ele fez uma trollagem, descontando uma trollagem que eu fiz pra ele. Vocês lembram daquela trollagem que eu trolei o celular dele? Eu tinha quebrado a película e pá, ele achou que eu tinha quebrado o celular dele? Então, ele fez um vídeo vingança, falando que comprou R$1000 de drogas. Ou seja, esse vídeo é volta, vai, tudo que vai, volta. Ah, vai, é mesmo? O vídeo de hoje é, vou pegar o celular dele e tipo, vou jogar lá na área dele, velho. Jogar na área dele, assim, tá? E tipo, vou chamar, vou pegar o celular dele escondido, vai, pai, essas coisas. Vou chamar ele, Rony, vem cá. Ele vai vir, ele que... Cadê o seu celular? Ele vai assim, ah, tá por aí. Aí eu vou mostrar o celular pra ele na janela e vou soltar. Vamos ver qual que é a reação dele. Tá ligado que o bagulho é hardcore. E olha quem tá aqui. Fala daí. Cala a boca, seu humano. Vou sair daqui. Cheira cu de cachorras aqui. Humano fudido. Então, Rony, seu cachorro também tá escutando tudo que eu tô falando. Fala, não me diga. Bom, então vamos lá. Vou gravar ele escondido pra vocês e vou pegar o celular dele. Demorou? Eu vou deixar a câmera posicionada bem pra ele não ver, porque essa câmera é pequena, mas dá pra ver. E bom, vou explicar pra vocês antes também que o Rony, ele não enxerga muito bem não, então vocês estão ligados, né? Eu enxergo sim, sua cadela. Right, yeah. Who the fuck else sounds like this? Hey, my music different, I'm right. I don't give a fuck. I do what I want. You mad 'cause I'm up. I know you're watching. Who the fuck else sounds like this? Hey, my music different, I'm right. I don't give a fuck. I do what I want. You mad 'cause I'm up. I know you're watching. Resumo. Teve que gravar na tora, pois não estava conseguindo focar. Lerdo. Decidi não colocar a câmera escondida. Vamos fazer o negócio direito. Vamos fazer na lata mesmo. Então, quer ver? Então venha. Olha o celular. Seu baitola, esse celular é caro, mais caro que teu rins. Ô Rony, faz favor. Opa! Manda um salve pro meu canal. Eu queria te perguntar, cadê seu celular? preciso do seu celular, mano, tirar foto. Mas por que você tá gravando? Pro meu canal, oxi. Não é esse aqui não? Não, não? E se eu fizer isso aqui? Não, né? E se eu fizer isso aqui? Oi? E se eu fizer isso aqui? Vem cá. Eu troquei a tela recentemente. Trocou? Você é caro? É? Eu pago sim. Você paga? Você tem dinheiro pra... E se eu soltar, Rony? O que acontece? Não tá focando em você. Vem, aparece mais perto aqui, vamos conversar. Aí, ó. E aí, você tá bem? Se vir, eu solto. Se vir, eu solto. Se vir... Cadê? Nossa, ai. Se vir, eu solto. Oh, não, meu celular. Ah, meu celular não. Se você jogar, eu jogo o seu. Então, beleza. Joga. Cheio. Pera, deixa eu fazer aqui pra me ver melhor. Soltei. Eu vou jogar o seu. Não vai jogar não, dá ele isso. Não. Me dá ele. Não, não, sério. Ô Rony, não tá bravo não, Rony. Ih, seu celular, cadê ele? Não, caiu de tela. Realmente. Nu, olha lá o tamanho da altura disso aqui. Olha isso. Eu espero que não seja meu celular. Eu? É seu celular? Como você pagou mesmo na sua tela? Eu esqueci. Fala aí pra nós. Vai ter que pagar mais uma vez, né? Infelizmente. Tchau. E aí, o que você achou? Você lembra daquela trollagem de R$1000 de droga? Tá aí, ó. Tá aí, ó. Pelo amor de Deus, Rony. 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 Pelo amor de Deus. Rony, eu não... Então tá, beleza, você que sabe. Aí, isso aqui é de verdade. Essa aqui é de verdade. Como é que você achou isso aqui? Eu? Não sei. Comprei. Ai, ai, então galera, o vídeo foi esse. Aí, ó, a vingança. A vingança nunca é plena, mata a alma e a venena, Rony. Estou aqui no seu canal, roubando seu canal. Bom trabalho pra você por editar esse vídeo aí. Então é isso, galera. Deixa seu like se você gostou da trollagem. Aqui. Tem volta. Hã? Tem volta. É? Você acha que eu li? Tudo volta. Que vai. Tudo que volta. Tudo que vai. Voltou pra você, né? De volta. Então, galera. Ai, voltou pra mim, mas vai voltar pra você. Vai voltar pra você também. Vai ser pior, tá? Então, galera, deixa seu like se você gostou do vídeo. Se inscreve no canal, ajuda o Rony a bater a meta deles deste ano, que é de 10K. Então, compartilha pros seus amigos. Manda o canal do Rony pra todos os seus amigos aí, tá? É nóis. Pra quem não conhece meu canal, passe no link da descrição. Tá no recomendado do Rony, tá? E é nóis, tá? Valeu! Falou e errou!